Asunto ni hato o si Ministra Educação Dulce de Jesus Soares ha foi halau encontro o embaixador a Portugal. Professor Besi Krihunrua nebe durante ne la hanorin iha sekolah cafe se hetan formação lian português ba remata curso, posibilidade beli hanorin iha sekolah cafe. Ah, Kulia atu hare na fatin asa ah, português asa tene lingua oficial ema hotu iha obrigação atu aprende português. apoio, cooperação, um é a o governo Portugal há ah, o Ministério da Educação lhe liga escola café, depois ia tam de ia colia, há também um projeto para o português e a possibilidade de hoje, tam, apoio, não não émos, esp... possibilidade de a expansão do ah, projeto escola café, bem que a que querer cona plano do governo ah, não no governo constitucional. Ministério da Educação se continua a serviço remoto com a Embaixada Portugal, onde há logo expansão para lheem português to o município hotu.

Língua portuguesa. Embaixadora Portugal promete se apoiar na FAT informação em língua portuguesa para o professor Cira Yarailaram. Temos o, o projeto para o português. Que visa dar, criar uma bolsa de formadores timorenses em língua portuguesa para dar formação a um universo de cerca de 8 mil professores em Timor-Leste. Portanto, o um projeto para o português é um projeto também, talvez com menos visibilidade, mas é um projeto muito importante para a formação de formadores em língua portuguesa. Sim, Claro que o aumento do número de professores tem que ser feito articuladamente em função das necessidades. Sabemos que há agora a necessidade de fazer um levantamento, um estudo sobre o impacto uh, e um balanço sobre o projeto mas naturalmente que à medida que, for, que o projeto for expandido que serão necessários mais professores até um momento em que vai deixar de ser necessário professores porque os professores timorenses vão ocupar essas posições e os professores portugueses eh, progressivamente regressam aos seus lugares de origem em Portugal é essa a meta final Lei base edukasaun iha artigu walu defini katak liam ba sistem edukativu iha Timor Leste makte tunu portugues mai be realidade hatudu katak estudante barak la hatene le hakerek rona no kuliah portugues tamba maioria profesor sira la domina lian idane gasparinya de Souza Dilma Suzeti Ziemen